This video is brought to you by G2A.com. Isto é carro de chuva. Sabes que isto... Isto não está nivelado. Eu estou sentado cá atrás, mas isto não está nivelado. Ah, isso é para crianças, por isso é que vais aí. Olha, quem é que é o dono do TS? É o Reis. Pronto, é para estar de fazer muito esses gajos todos. Não tem mal do carro. E ainda também é azul, o grande do carro, foda-se. Azul é preto, desculpa lá. Azul é coordenadas. Não consigo ouvir, já, estes gajos não se calam. Coordenadas. Olha lá, dá uma, olha aí para trás. Quem, olha para trás. E quando é que está uma estrada? Um gajo não andar aqui. Um gajo, tipo, um gajo em vez. Espera aí, espera aí. Um gajo em vez, estar aqui a olhar para os lados. Estás a pegar uma estrada já. Estás aqui na puta de conversa. Olha aí, fazer merda. Vá, bora lá. Falem lá abaixo, por favor. Olha, passa-me aí, passa-me aí o. Muda aí a direção. Abre os vidros de trás, por favor. Só vou dizer uma coisa. Quando eu for fazer o relatório da missão para o superior, vou relatar esta merda toda. Chip! Ei, é chip! Mas vais relatar aqui, tipo... Snitch! Tipo, lá. Tipo, lá. Pá, não é por nada, não é por nada, mas pá, a condução está a ser uma grande merda. Quem é que vai conduzir? Ah, oh, ok, ok. É o okay. Dono do carro? Ah, sei. Eu não. Eu sou. Ó, chata, ó, chata, tens isca, dá-me isca, chama. Eu tô a fumar. Quem é que está com... Diz que é o inimigo que está com a minha isca. É o gajo machado. É o gajo machado. Diz que é o gajo que está a levar porque... Agora vai tudo, vai nos levar. À esquerda, à esquerda, atrás, esquerda, um carro. Sei, outra táxi, meu, acabando aquele carro, não. Outra esquerda, estás a olhar para a direita. Estás a olhar para a direita. Tu estavas a olhar para a direita, estás aonde? Tu não estás no primeiro, Lugar. Não, estava a olhar para aqui, para a esquerda. Estás, caralho, estavas. Temos que ir, olha, deixa-me cair as portas, chegou. Obrigado. 4M cartas no carro. Olha, mas alguém vai ter que ficar aqui. Quem é que não tem nada para vender? Eu tenho. Eu tenho tudo para vender aqui. Então venda 110 e... Merdosa então. Que o Raiz tinha. Merdosa? Ah. Olha, próximo, quem é que quer doar? Para uma associação. Caralho. Sem fins lucrativos. Então, já compraram o carro? Associação? Ou vão buscar aqui até o servidor da RJ outra vez? O quê? Tu fizeste esta careca toda, foi? Que está aqui na tua internet. Tudo careca. Mais ninguém tem ouro. Queres ver mais careca? Não, isso era aos lados da Mica. Não, mais ninguém tem ouro. É, excelente. Bem, vamos comprar um carro. Ah, vais. Também, quer dizer, um gajo andou aqui a trabalhar e tu vais dizer... Qual é o carro que querem? Como olha, compra uma merda como deve ser, com 4 rodas. Queres uma Vodnik? É. Temos 4 claro, de cases. Não vais aqui. Comprar um carro que... Olha, compra uma Vodnik e a gente depois compra um Heli. Temos 4 briefcases. Querem um tanque, um Heli, um... um jato. Um jato. Olha, numa casa de putas não dá. Não dá. Não dá. Mas muito saídinho da caixa, ó Lima. Foda-se, o que é que se passa, caralho? Não vou comprar, vou comprar... A Maria não... Olha lá, tanta merda por causa de uma blindada e vais comprar esta merda. Olha, sim, vocês não valem a pena o gasto. Olha, eu entrem todos que eu vou nos jogar de trás. Quer dizer, levarmos um tiro não compensa. Quem é que está à minha frente? É para ir ao M já agora. Olha, vamos ao Bandit Camp. Porquê que eu tenho que para ser o quê? O Bandit Camp? Vamos qual lá comprar um L e caralho. Eu não quero ir ao IKEA. Olha, não, há, não, vamos olha, à missão, vamos ao IKEA, vamos ao IKEA, agora, foda-se. Agora, não, desculpa, agora atenção, eu vou fumar um cigarro, mas não é para chegar aqui, está todos mortos. Olha, mas abre a puta da janela. Senão eu fico chateado e nunca mais jogo esta merda. Eu não vou à missão, eu vou à casa guardar as 3 briefcases. Para quê? Então vais guardar e vamos ao IKEA. Não, é lá ao lado. Então, por isso mesmo. Eu saio e vou a pé para casa. Porquê? Olha que é melhor o quê? É ao pé da base grande, nós temos de ter cuidado. Pois é. É mesmo ao lado? Foda-se, aquela base está uma gada merda ali, meu. Façam mais alta base, aquilo também não tem ali nada, ainda. Não, aquela base... Quer dizer, ali, quer dizer ainda te oferecem guarda, ainda te oferecem para entrar lá em casa, estás a dizer mal da casa, tu também, foda-se. Para aí o carro e mete-se cá já. É mesmo mal de coisa, foda-se. Isso é pé. Porque já é pé, caralho. Quer dizer, as pessoas abrem-te a porta, dão-te eu carinho. Eu vou comprar uma Vodnik porque a Vodnik, este carro vai desaparecer como a Vodnik, por isso. Nada, se o esconderes, isto é camuflado. Só quando um gajo fechar o carro. Na Vodnik tu tiraste as rodas? A Vodnik tinha chave, meu. Nós compramos. Então, mas tens de tirar as rodas à mesma, caralho. Tens de tirar. Não, que eu não morro enquanto eu não estou aqui. Tem chave. Então, com isso pick-lock, isso não é Fallout. É, tu também andas muito com a merda do Fallout, tu. Também deixa de andar. Bem, também vou fumar. Eu estou quase a morrer à fome. Quem é que está a conduzir, caralho? Sou eu. Estou toda a gente vazou. Estou quase a morrer à fome. Olha, vou fumar. Podes comer dentro do carro, Rojo. Uma fumarada. Fumar que não. Deixa-me dar as coordenadas, ó Reis. És o único que estás aqui para me... Não, eu estou cá. Ó Reis, já viste se nos atacarem, somos os únicos que sobrevivemos. Claro que deu. Estamos em 2015, Rei, já dá para comer dentro dos carros, por daí sim, está bem.
sempre a criticar, sabe logo o que é isto. É, sabe ele é, anda, anda, é, é, é. Sabe logo o que é o futuro. Segue, segue, sempre diferente. Está a abrir. Olha, vê lá, estão entornas a merda do sumo para a carpeta. Olha, não se esqueçam de terem comer e beber de vez em quando. Tens aí os copos, mete aí, tens aí o apoio do copo, ó Reis, aí do lado esquerdo, olha aí o copo. Eu o tenho apoio. A certeza que estamos a dar uma volta do caraças. Não é nada, caralho, continua. Eu já vou tratar disso. Era para trás. Não era nada. Não era nada, continua, caralho, depois viras à direita. Ali à direita, ali à direita. Olha o apoio dos copos. Ainda estamos vivos, está? Olha. Reis. Outro ele entornou a vida para cima do teu fato, Billy. Direito. Teu Billy. Foi a chal, não é bem a minha beira, mas. Olha a prontos, mas prontos, mais ou menos. Não, mas tens ali. Olha a meia hora. Tens o cinto posto. Mas também. Tá claro. Não fecha por causa daquele. Trilhou. Trilhou numa beira. Que esta merda, mas o meu estratégia militar, pá. Trilhou. Não é para bacalhar. Ai, zumbi já? Então. Sempre em frente. Segue, sei, segue. Tá calado. Segue, sei, segue, lá. Segue. Olha lá, mete aí, baixa aí a pala por causa do sol. Está fedido aqui atrás. 5 gajos com ghillie suit dentro de uma carrinha. Camuflada. É, mas são uns arbustos. São uns 4 arbustos. Foi o gel. Foi o gel. Então esta merda, olha para aqui para o para-brisa, está tudo sujo em cima. É do teu Billy. Abaixa, mas é a pala do sol, caralho, que eu estou lá com o sol na testa, cá atrás. Espero que ninguém esteja a gravar isto, eu tenho um emprego sério. Está fedido. É, pode ter gravado todos os dias. E botas da tropa e o caralho. O chefe coisa de espagabra. Aí é com o caralho. Não, mas ele não o reconhece, então aqui não está careca, o gajo. Deixa chamar a gabinete. Chamada à recepção 3, faz favor. Então, e depois lá vem o chá. Próxima vez que a mala das ferramentas e o caralho a correr. Rei de Gito é que estás a jogar esta merda. Este raid. Se calhar o gajo não era ficava famoso. Rei de vídeo é este que meteste no YouTube para todo mundo ver. São pai Jesus. Olha, olha um L do lado esquerdo. Lá ao fundo. Conseguem ver? Não é um L, é um. Não é um helicóptero. Já estamos a chegar. Eu ia dizer avião, caralho. É um pardal. Eu não consigo ver deste lado, tem muita vegetação desse lado. E metes em terceira pessoa, não? Ah, mas é o. Carrega, é uma base. É um heli dentro de uma base. Olha lá, estes vidros aqui estão todos cagados. Foda-se com o sol a bater, olha lá. O que é que eu digo? Isto já é. Deixa-me sair aqui. Heli aonde? Está lá naquela base. Olha, mas tem um heli mesmo a andar, meu. Isto é para mandar. Quem é que fica comigo? Um tem que ficar comigo. Eu fico. Mandem aí todos, que eles assim morrem todos. E eles morrem todos e um gajo vai vender. É, olha, os primeiros gajos a morrer somos nós, com o tiro da S50 no Jeep. Não, que isto é camuflado. Ah, mas o tiro perde-se. Quantos metros é que é até à base deles, pai? Mas vais aqui à base fazer o quê? Não. Rangefinder, não tens? Vou usar as 3 suítes que tenho e. Como é que é o rangefinder? Binóculos LB. Já tiraste essa merda ou nem por isso? Pois foi um bocado burro, podia ter tirado. Está vazio, está vazio. O rangefinder não funciona. 600 metros, para a base de eu com quase grandes armas. Quase 700. Eu com grandes armas. É, 700 aqui, cá em baixo. Os gajos estão a pousar. Eu com grandes armas aqui, com uma pistola na mão. Isto não tem. Isto eu, não tem. Eu com a 77. Eu com a 77. Sou eu. Ok. O L. Zero. Acertei-lhe 3 vezes. Ele está a pitar. Está a pitar. Acertei-lhe 3 vezes. Assim, é onde? É no peixe que fez, não. Estou-me a disparar, foda-se. Não, fio. Ah, foste tu. Foda-se, até me caguei-me todo. Eu tive page down, mas isto não funciona, mano. Então é porque não tem. Qual é a arma que tens? DMR. Não tem. A DMR nunca teve. A DRR nunca teve. Qual é o range normal da DMR? É o DOT, é o terceiro DOT. Não, terceiro, 300 ou 500. Segundo. Então, mas espera aí. Onde é que vocês estão a disparar? Para o L, é? Na segunda base. Acertei-lhe 4 tiros. Eu não tinha a 77 na mão, se não tinha de roubar. Ele ficou a apitar. Ele ficou imobilizado, aquela merda. Aquela merda já não avança. 4 tiros mesmo ali. Põe. É no segundo dot de Reis. Não foi põe. Um deles fez pin. Pronto. Segundo dot. Eu ouvi. E agora o gajo vai subir, vai até lá acima com a sniper e vai nos matar todos.
Achas matar? Não, não é o gajo. Achas que o gajo dessa base tem um Little Bird? Isso é avião de pobre. O gajo só tem grandes máquinas. Já não, vai, já não és o... O gajo desta base é o dono da IKEA, não é? Para ter esta base toda. Yeah. Não, comprou. Deve ter dado tipo 20 dólares e comprou. Olha o gajo lá em cima, ele está lá em cima, ele está lá em cima, olha, está a descer, está a descer, olha. Cuidado para a S50. Ele mandou-se para o chão. Aí, lá em cima aonde? A S50 é fodido, não. Espera, espera. Estou a ver o gajo, eu estou com a 107. Ui, vai jogar aí. Espera aí, deixa o gajo, não me disparem para o gajo, que é para o gajo ganhar confiança. Já, não se metam, é perto. Estás afastado de mim, Raiz. Já. Separem-se. Alguém que dê. Olha, o gajo está lá, está lá em cima. Passou. Eu estou a ver o gajo, Deixa o gajo parar. Agora já perdi o gajo. Já, o gajo. Mas o gajo estava lá em cima. O problema é que se ele tem a AE50, vai nos ver a todos. Porquê? Porquê? A AE50 tem o auto-target. Não. Não era a AE50 que tinha isso. Era. Não, não, aqui não tem. A AE50 não tem auto-target aqui? Era. Não. 107. Não é nada. Caralho, então. E era a 107. A 107. Era a S50 também. Não, a 107 no início era a única que tinha. Exatamente. Olha, eu perdi o gajo. Já, também já não vejo. Mas eu estou a tomar atenção às cenas lá de cima, aquelas ranhuras. Lá em cima também é 700 metros? Como é que é? Eu não tenho range finder, mas é assim. Se eu estava com dois dots cá em baixo, lá em cima deve ter... 628. Sim. É metro para os 600. É um dot. É um dot, não, são dois também ao mesmo tiro. O gajo te largou um tiro. Estamos a fazer muito. Já li, isso demora muito? Ou? Eu estou a vazar, Sim, mas vocês querem raidar a base ou querem ir ao. Não, vamos ao IKEA, caralho. Ah. Não, raidar a base na data, o gajo está lá em cima, como é que a gente vai para ali? Já não sei se. Vocês querem ir. Como vejo o Lima andar para trás? O que estás aí a fazer, Lima? Foi ali em cima a ver se via alguma coisa. Ai, o caralho. Vocês querem ir com o carro? Então. É onde? É o IKEA. Ei, é isso onde vocês estão. A gente vai se meter a andar a pé, o gajo ainda nos limpa, não? Ah, pois é, ali, 700 metros. É, mesmo aí ao lado. Epá, sim, mas convém ir de carro, que é para encher. Mas, vocês deviam ir indo, limpando e ver se está gente. Olha, vai matar o Eli, olha. Segundo dot. Oi? Como é que está o Eli? Disparem, é M57. Espera, ainda não vejo o Eli. Onde é que está? Já subiu. É rápido aquilo, ia. Mas o gajo está abaixo. Caraca. Já não dá. Está o quê? Tá. Papau. Está abaixando, não está? Papau. E já não vai lá tão longe. Levanta? Já não dá. Só não vai estar longe, levanta. O avião está mesmo os gajos. O avião desligou. Olha o gajo a vir. O gajo vem para aqui. Filha da puta. Vem mesmo de frente, caralho. Está mesmo a vir de frente. Então eu pego numa machineira e limpo o gajo. É, isso é que era de valor. Está muito longe para mim. Nós vendemos as machineiras. Olha, não me matem aqui dentro, se acham que eu vou me baixar. Venho já. Vão indo para a cena. Já vem. Já foi? Não foi. Estão a disparar aqui para dentro. Eu acho que isto é decoy. Exatamente. Estão a disparar para aqui para dentro, para a base. Caiu um tiro aqui mesmo ao meu lado. Estão em combate. Mas da base não é, porque eu estou a ver a base e não vejo lá ninguém. Olha, mas esse é o ST. Aqui pertinho. Olha, aqui dentro. Estão a disparar. Aqui para dentro, estão a disparar aí para dentro. Já, estão a disparar aqui para dentro. Esse aí é o gajo do copo. Ah, ok. O gajo disparou para a carrinha, Ah, ok. O gajo dar a volta. Era puxar. Dispararam aqui para dentro. Está aqui um gajo para dentro, está? Sou eu. Ah.
A carrinha já foi, para. Ela não estava louca, ela explode, não é? Ei! Está morto. Cadê o gajo? É o admin. Ah, morri! O Eli caiu-nos em cima. Caiu-nos em cima. Foda-se, a sério! What? Era o admin. Era o admin. Aquela base é do admin, caralho. Ela e o chupa-cabras quietinho. Eu é que mandei o gajo abaixo. Olha lá, eu quero ir apanhar as coisas, mano.